Olá, tudo bom, pessoal? Eu sou a doutora Ana, periodontista. Eu vim hoje ensinar vocês a como fazer a manutenção e a limpeza da placa de bruxismo. Me digam, a placa de vocês, ela tá mais tipo essa, cheia de tártaro, amarelada, manchada, ou como essa, cristalina, talvez com uma ou outra manchinha? Se tiver como essa, melhor marcar uma consulta pra gente fazer uma nova, tá? Essa aqui não tem mais jeito. Essa plaquinha aqui tá bem legal, a gente só precisa então fazer a manutenção diária dela, na verdade de 15 em 15 dias. Diária, fazer a escovação, sempre quando remove a placa a gente escova, mas de 15 em 15 dias a gente pode usar meia pastilha de Corega Tabs, que a gente coloca dentro da própria caixinha da placa, com água dentro, meia pastilha, e ela vai começar a efervescer. Depois que ela diluir completamente aquele pedaço de pastilha, já tá pronto pra gente escovar. Então tu pode deixar 10 minutos ali, ou tu pode deixar, na verdade, o dia inteiro, se quiser. Não tem problema nenhum deixar ali de molho o dia inteiro. Mas se quiser lavar na mesma hora, depois que ela diluiu, tira a placa, pega uma escova e faz a escovação. Uma escova pode ser bem durinha e isso já é suficiente. O importante, gente, é guardar sempre a placa bem sequinha, tá? Então vai secar ela ou com um papel absorvente ou com a própria toalha de banho, enfim. Te guarda, lava também a caixinha, seca a caixinha e guarda a placa sequinha lá dentro. É isso aí, até mais!